Drummond de Andrade, Caso do Vestido. Nossa, mãe, o que é aquele vestido naquele prego? Minhas filhas, é o vestido de uma dona que passou. Passou quando, nossa mãe? Era nossa conhecida? Minhas filhas, boca presa, vosso pai vem chegando. Nossa mãe, dizei depressa que vestido é esse vestido? Minhas filhas, mas o corpo ficou frio e não o veste. O vestido nesse prego está morto, sossegado. Nossa mãe, esse vestido, tanta renda, esse segredo. Minhas filhas, escutai palavra de minha boca. Era uma dona de longe, vosso pai enamorou-se e ficou tão transtornado, se perdeu tanto de nós, se afastou de toda a vida, se fechou, se devorou, chorou no prato de carne, bebeu, brigou, me bateu, me deixou com vosso berço, foi para a dona de longe, mas a dona não ligou, em vão o pai implorou, dava pólice, fazenda, dava carro, dava ouro, beberia seu sobejo, lamberia seu sapato. Mas a dona nem ligou. Então vosso pai, irado, me pediu que lhe pedisse a essa dona tão perversa que tivesse paciência e fosse dormir com ele. Nossa mãe, por que chorais? Nosso lenço vos cedemos. Minhas filhas, vosso pai chega ao pátio, disfarcemos. Nossa mãe, não escutamos pisar de pé no degrau. Minhas filhas, procurei aquela mulher do demo e lhe roguei que aplacasse de meu marido à vontade. Eu não amo teu marido, me falou ela se rindo. Mas posso ficar com ele se a senhora fizer gosto, só para lhe satisfazer. Não por mim, não quero homem. Olhei para vosso pai, os olhos dele pediam. Olhei para a dona ruim, os olhos dela gozavam. O seu vestido de renda de colo muito devassado, mais mostrava que escondia as partes da pecadora. Saí pensando na morte, mas a morte não chegava. Andei pelas 5 ruas, passei ponte, passei rio. Visitei vossos parentes, não comia, não falava, tive uma febre terçã, mas a morte não chegava. Fiquei fora de perigo, fiquei de cabeça branca, perdi meus dentes, meus olhos, costurei, lavei, fiz doce, minhas mãos se escalavraram, meus anéis se dispersaram, minha corrente de ouro pagou conta de farmácia. Vosso pai sumiu no mundo, o mundo é grande e pequeno. Um dia a dona soberba me aparece já sem nada, pobre, desfeita, mofina, com sua trouxa na mão. Dona, me disse baixinho, não te dou o vosso marido, que não sei onde ele anda, mas te dou esse vestido, última peça de luxo que guardei como lembrança daquele dia de cobra, da maior humilhação. Eu não tinha amor por ele, ao depois amor pegou. Mas então ele enjoado confessou que só gostava de mim como eu era dantes. Me joguei às suas plantas, fiz toda sorte de dengo, no chão rocei minha cara, me puxei pelos cabelos, me lancei na correnteza. Me cortei de canivete, me atirei no sumidouro, bebi fel e gasolina, rezei 200 novenas, dona, de nada valeu, vosso marido sumiu. Aqui trago minha roupa que recorda meu mal feito de ofender dona casada pisando no seu orgulho. Recebei este vestido e me dai vosso perdão. Olhei para a cara dela
que dê aos olhos cintilantes, que dê graça de sorriso, que dê colo de camélia, que dê aquela cinturinha delgada como jeitosa, que dê pezinhos calçados com sandália de cetim. Olhei muito para ela, boca não disse palavra. Peguei o vestido, pus naquele prego da parede. Ela se foi de mansinho e já na ponta da estrada vosso pai aparecia. Olhou para mim em silêncio, mal reparou no vestido e disse apenas: mulher, põe mais um prato na mesa. Eu fiz, ele se assentou, comeu, limpou o suor, era sempre o mesmo homem, comia meio de lado e nem estava mais velho. O barulho da comida na boca me acalentava, me dava uma grande paz, um sentimento esquisito de que tudo foi um sonho. Vestido não há, nem nada. Minhas filhas, eis que ouço vosso pai subindo a escada.